Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo ao canal Pedal Mais. Dessa vez, freio Magura. Já tem um freio desse aqui, um box no canal. Comprei um avulso aqui, como que ele está aqui no anúncio, bem rapidinho antes da introdução. Um só. Primeira compra no Bike In que eu já fiz, tem um vídeo no canal. Correu tudo bem, não fui taxado. Comprei de novo, chegou também sem taxa. Então, não tenho o que fazer. Vamos lá ver o vídeo. Fala, meus amigos, voltando aí, deixa eu ajeitar a cadeira aqui. Voltando aí para o unboxing do vídeo, tá aqui, ó. Essa é a caixa que veio do Bike In. Então, galera, dá uma força pro canal aí, quem puder se inscrever aí, tem mais vídeos chegando. A full tá quase saindo. O freio e o câmbio eletrônico vão ser as últimas peças. O pneu eu vou comprar aqui no Mercado Livre mesmo. Então, quem puder dar uma força aí, se inscreva no canal aí. Ative o sininho, compartilha aí esse vídeo aí que é maravilhoso. Isso aí, essa compra aqui é excepcional. Pelo preço aqui dessa compra que chega e pelo custo desse freio aqui, top de linha da Magura, excepcional essa compra aqui. Uma das melhores compras que eu já fiz importando peça de bicicleta. Então vamos lá. Vou botar aqui o outro vídeo desse que eu fiz o primeiro no card aí. Quem quiser acessar, só acessar o card. Beleza? Então vamos lá. Vamos abrir. Aqui, ó. Eles declaram, galera, eles declaram o preço mesmo, ó, 114 euros, 114,21 centavos, euros. Aqui ele tá R$ 650, mais 90 e pouco de, 80 e pouco de frete. Deu 720 e pouco, total. Beleza? Então vamos abrir ele aqui. Vamos abrir, vamos rasgar logo esse plástico aqui, pra vocês como é que veio. Caixa meio tão fechada não. Aqui, ó. Tá bom, tem a caixa da Magura aí. Essa caixa de papelão aí fajuta por fora. A outra vem melhor. O que vale é essa daqui, ó. Essa daqui não tem nada a ver com a Magura, vou jogar fora. Essa sim, essa é da Magura. Então vamos lá. MT8 Pro. Galera, deixa eu explicar pra vocês. Esse freio aqui. Rápido, antes de fazer um box, não fique apressado. Esse freio da Magura aqui, ele vem padrão. Eu vi aqui no anúncio que ele vem padrão. 2,20 metros, todos os freios 2,20 metros. E ele vem já com uma oliva e um pininho daquele de botar dentro do mangote já para você cortar, colocar oliva nova. Ir lá sangrar e botar a medida que você quer, tanto na frente quanto atrás, que 2,20 metros fica grande até para freio traseiro, beleza? Mesmo sendo quadro 21. Então vamos lá, vamos abrir esse garoto. Beleza, tá fechadinho aqui, ó. E com adesivo aqui, fechado. Vamos abrir. Tchan, tchan, tchan. Lindo demais aí. Esse freio aqui é lindo. Lindo, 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 lindo. Vamos lá. Tem bastante mangueira. Beleza? MT8 bastante leve. Ele pesa 225 gramas. Ele com 2,20, cara. Quando encurtar, ele vai ficar muito leve. Muito, muito leve mesmo. Então, deixa eu botar ele aqui rapidinho. Aqui, galera, sobre o que eu falei, ó. Tá vendo aqui, ó? Os pininhos de botar dentro e as olivazinhas pretas aqui, ó. Tá vendo? Duas olivas, uma de um lado e do outro. Acho que nem precisa de duas, uma só. Vai cortar um lado, vai colocar, já fica com uma aqui de reserva, tu não vai usar as duas. E aqui os dois parafusos de fixação do caliper, da pinça, no quadro ou no garfo, beleza? Então vamos lá. Vou pegar ele, mostrar o que vem na caixa aqui. Adesivo, Magura. Manual. Tudo certinho. Manual é bem. Ó, bastante página. Vou ler isso, não deve ter nem português.
Tem espanhol, italiano, holandês, francês, inglês e alemão. Não tem português, beleza? Isso aqui. Vamos fechar a caixa e falar dele. Galera, vamos lá. A pinça, o calipe, é um bloco único, tá vendo? Ele não é dividido em duas partes, como a maioria do freio, dos freios. Ele é um bloco único, usinado, entendeu? Que deixa, faz dele ser um freio de alta performance, que ele não tem perigo de vazar o óleo aqui. Ele já vem com calço aqui para não apertar aqui no, as pastilhas aqui, não colar aqui no vazar o óleo. O manete dele vem escrito Carbotech Tour. Ali, Carbotech Tour MT8 Magura. Esse Carbotech Tour é uma mistura de carbono com ligas de polímero, de fibra, que deixa ele bastante leve, muito leve, muito leve. Igual uma pena, parece que é de plástico, entendeu? O manete dele me parece ser também. Vem aqui, ó, HC. Beleza? O manete dele. Vocês me falam se é para dois ou para um dedo. É pequenininho, acho que é para um dedo. Acionamento aqui. Então é isso. Aqui é o M de Magura. Então é isso. Esse aqui, ó, é o comprimento. Ele é bem extenso. Quando ele for encurtado, ele vai ficar um pouco mais leve. E eu tô querendo, eu vou ter que comprar para fazer manutenções dele o óleo Magura. Não põe o óleo Shimano aqui, hein? Aquele vermelho, hein? A Magura fala que não pode, só o óleo dela. Agora não sei. Deixa eu colocar aqui para vocês minha conta aqui, ó. Botei até no carrinho esse óleo aqui, ó. Óleo Magura é o Royal Blood de 250 ml da Magura, tá vendo? Ele tá R$72,99, R$73 mais o frete. Sai uns 100, deixa eu ver aqui. 142, tá aqui, ó, com o frete, 250 ml. Vou ter que comprar. Deixar guardado para quando for fazer a troca do óleo, botar o óleo original. Beleza, galera? Tem uns desses, tá vendo que ele é azul. O Shimano é vermelho. Tem um óleo também verde aí, que é da Citroën, que a galera põe, mas não aconselho botar no Magura. Que eles falam que tem que ser o óleo original. Tem até no Mercado Livre vendendo esse óleo aí da Magura, mas não da marca Magura, de outras marcas. Também não vou arriscar pela qualidade do freio. Entendeu? Pela qualidade do freio. Podendo comprometer um freio desse caro. É caro, esse freio é caro. No Mercado Livre o par dele tá 3 mil e pouco. Tem até anúncio de R$4.000. Beleza, então tá aí. Vou botar o link aqui do barquinho. O segundo freio não foi tributado. Chegou aqui na Receita, passou de boa. Beleza? Então, tô concluído. Os dois freios comprados. É só montar na bike. E tô esperando aí meu cartão virar. Vou comprar o câmbio eletrônico pra gente trazer o câmbio, pra gente poder ver essa bike montada aí com freio Magura MT8 e câmbio GX AXS. Beleza, galera? Tamo junto. Curta aí o canal. Se inscreva no canal aí. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!